É isso aí, Cana. Bora Pescar na Rede, trazendo mais um vídeo pra você de onde pescar no Rio Grande do Norte. Mas antes disso, a gente está aqui no Rio Trairi e a gente vai mostrar por que a gente não está realizando muita pesca à praia nesse período. Se você observar, o tempo está chuvoso. E quando o tempo está chuvoso, fica muito difícil as condições de pesca à praia, certo? Além do mês de agosto ser um mês de traz muitos ventos para a praia, o que dificulta a nossa pescaria, também traz muito sargaço e muita sujeira na praia. A água também não fica clara e os peixes já não batem mais. Por isso tem essa redução. Mas nós vamos mostrar para você um local ideal na via costeira para você pescar. A via costeira é um trecho de Natal que tem 10 km de praia e vários pesqueiros. E hoje nós vamos mostrar um específico para você. Mas antes, já se inscreve no canal, deixa aquele like, que é para a gente continuar fazendo vídeo aqui para você. Então, é isso aí. Falando sobre a via costeira, nesse nosso vídeo, nós vamos mostrar um local onde a gente pegou alguns sargos, onde a gente pegou carapeba, onde pegou bagres. E o vídeo eu vou deixar aqui na descrição, juntamente com a nossa playlist da Pesca Praia. E é isso aí. Esse trecho, ele fica logo no início da via costeira, certo? A via costeira, como eu disse, é esse trecho que tem aproximadamente 10 km de praia. E agora nós vamos trazer para você uma imagem aérea da via costeira, onde apresenta os 10 km de praia, e vamos determinar esse local onde a gente está circulando. Vai ser o local da pescaria, que nós vamos detalhar como você chegar no pesqueiro. Porque a via costeira é fácil de você achar em Natal, é onde são 10 km de praia. Especificamente, esse local, ele fica próximo a esse hotel Sears, eu acredito que é esse nome. Essa é a primeira entrada, essa aí que você está vendo, a gente está marcando. E a uns 200 metros à frente, no sentido Natal, você encontra outra, certo? Ela é menos acidentada e eu geralmente entro por esse trecho aí para pescar. Existe um espaço na areia, que na realidade essa areia é uma areia dura, ela é tipo, não é duna, dá para qualquer carro popular você estacionar nesse local aí, certo? Então esse local é um local que dá tranquilamente, não vai atolar seu carro. Se você observar direitinho, é uma via que liga a primeira entrada à segunda entrada, então dá para você estacionar, as pessoas ficam aí vendo mirante. E essa aí já é a parte da via costeira na pista, que é para você perceber. Você vai encontrar esse hotel aí com esses arcos, e quando você passa esse hotel, você vai encontrar esse declive. Se você observar, tem o meio fio e depois tem esse declivezinho, que é onde você pode estar descendo por esse declivezinho. Você vai andar aí, vai dirigir o carro aí por uns 50, 100 metros, já dá para você deixar o carro lá da praia, dá para você ver tranquilamente o seu veículo e dá para tranquilo. Porém, eu não quis deixar, eu não entrei por esse espaço aí, porque existe outro espaço a uns 200 metros daí, certo? Que é bem melhor e é menos acidentado do que aquele anterior. Esse aí que eu estou mostrando, a uns 200 metros, ele é melhor de você entrar com o carro. Essa é a vista, você olhando para trás. E esse local que está circulando é aquele local que eu disse que dá para estacionar. E o pesqueiro fica à frente. Então é um local que é show de bola. Essa é a vista do hotel. E lá a gente pesca depois desse hotel, no sentido Natal. Eu vou estar tentando marcar aqui com a setinha, ó. Aí é onde a gente deixa os carros e a gente pesca aí na frente. Livrando de uma correntezazinha, igual falei, é show de bola. É só curtir a praia, curtir os sargozinhos, curtir as carapebazinhas, curtir a praia e o Morro do Careca ao fundo. Natal é uma ótima cidade para pescar. Por isso, nós nos orgulhamos de ser o canal Bora Pescar no RN, o canal do Rio Grande do Norte. Já se inscreve no nosso canal. Valeu, até a próxima!